Fala galera, beleza? Aqui é o Wagner Rambo do WR Kids Channel e este é mais um vídeo do nosso curso de eletrônica para iniciantes, um componente muito bacana para você utilizar em projetos. Para avisos sonoros, para identificações sonoras, é o buzzer contínuo. E muita gente não sabe como ligar adequadamente esses dispositivos. Vamos trazer algumas sugestões no vídeo de hoje. E antes, recadinhos rápidos, inscreva-se aqui no canal se ainda não é inscrito, botão inscrever-se, clique no sininho do lado para receber as notificações e deixe like no vídeo, isso é muito importante. Sempre na descrição do vídeo tem links para nossos outros canais, temos diversos outros canais aqui, acho que a galera vai gostar bastante, então inscrevam-se. Dê uma olhada aqui na descrição dos canais novos, queremos compartilhar o máximo de conhecimento para vocês esse ano. Esse vídeo é um oferecimento da Proese Componentes Eletrônicos. Acesse proese.com.br, faça o seu cadastro, faça o seu pedido, adicione itens no carrinho. Você pode utilizar o cupom de desconto canal WR Kids na sua compra na Proese. E olha só, curta lá a fanpage da Proese no Facebook, facebook.com/proesecomponentes eletrônicos, tudo junto e sem acento. Vá lá e curta no Facebook também. E siga a Proese no Instagram, Proese Componentes, lá no Instagram. Recados dados, vamos para a aula de hoje. Segura aí! Para quem não conhece, esse aqui é um buzzer contínuo. Estão vendo? Você encontra ele em diversos dispositivos, já deve ter visto, você que já desmontou algum dispositivo, por exemplo, até mesmo um multímetro de bancada, já viu esses caras aí. Por que se chama buzzer contínuo? Porque basicamente você aplica um sinal DC nos seus terminais, um nível de tensão, a tensão de trabalho dele, e ele já emite o sinal sonoro. Normalmente você compra ele, ele vem com um dos terminais mais comprido, esse terminal aqui é o positivo e esse aqui é o negativo, e tem a indicação aqui, não sei se dá para enxergar, acho que agora sim tem um sinal de mais aqui no próprio encapsulamento plástico. Como que ele emite um sinal sonoro? Ele tem um oscilador interno, então aqui dentro tem um oscilador que, quando alimentado, ele faz o transdutor piezo aqui dentro, dá para ver até o metal ali dentro do plástico, vibrar em uma certa frequência e emitir o som. Você já deve ter visto os transdutores piezo comuns, aquelas laminazinhas que você precisa de um oscilador para que funcione. Esse cara aqui não, esse você só aplica a tensão contínua. Estes que eu tenho aqui para exemplificar para vocês são de 5 volts, portanto, alimentando com 5 volts aqui, temos a emissão sonora, simples assim. Você encontra também modelos de 12 volts e outras tensões, basta conferir. Agora vamos checar o funcionamento na fonte de bancada. Vamos configurar o canal 1 da fonte aqui para 5 volts, corrente 1 ampere mesmo. Vamos colocar em meter para checar o consumo e habilitar a saída. Temos 5 volts na saída, então alimentando aqui o buzzer, devemos ouvir o sinal sonoro. Tá aí, ó. Vamos pegar outro. É isso aí, funcionando, então não tem mistério nenhum, é só aplicar 5 volts contínuos. O ponto que eu quero chegar com você é o seguinte, vocês observaram o consumo dos buzzers aqui no display da fonte? Observe, vou alimentar ele de novo. Me diga qual o consumo. Ficou em torno de 50 miliamperes, concorda comigo? Então, em torno de 50 miliamperes. Ou seja,
Para controlar esse cara aqui com um dispositivo, um circuito integrado digital, por exemplo, você até pode fazer. Só que se ele fornecer em sua saída uma corrente inferior a 50 miliamperes, você precisa de um driver para o buzzer. E já vamos demonstrar a metodologia. O símbolo no circuito de um buzzer normalmente é semelhante a um alto-falante mesmo, podemos representar. Então aí está o buzzer. Você vê muitas vezes um BZ para indicar o componente. E aí imagine que você tem um circuito integrado. E aí você envia um sinal na saída. O negativo dele vai no GND. Então quando você habilita, vou colocar aqui U para o circuito integrado. Quando você habilita a saída, envia um sinal em nível high, por exemplo. Se o buzzer for para 5 volts, ele vai ligar. Quando você envia low, ele desliga. Só que o circuito integrado deve fornecer no mínimo 50 miliamperes na saída. Um exemplo de circuito integrado que pode acionar diretamente um buzzer é o 555. Eu deixo como tarefa para vocês ver o datasheet do 555 e me dizer qual é a corrente que ele fornece em sua saída, que é o pino 3, mas se não me falha a memória, vamos supor que estamos alimentando com 5 volts, se não me falha a memória, ele fornece 300 miliamperes. Agora realmente não me recordo do valor exato, mas acredito que seja 300 miliamperes que o 555 fornece na saída. Significa que esta ligação aqui, ligar diretamente assim o buzzer, está ok. Vai funcionar sem problema nenhum. A galera que já trabalha com microcontroladores, entretanto, deve ter o máximo de cuidado, pois em geral os microcontroladores fornecem no máximo uns 40 miliamperes em sua saída. No caso de um AVR, em geral, fornece 40 miliamperes e temos os microcontroladores PIC que fornece aí em média 20 miliamperes apenas. Ou seja, você não pode acionar um buzzer diretamente. Eu já vi projetos da galera ligando buzzer direto na saída destes microcontroladores. Como se faz para resolver essa questão? É muito simples. Uma das formas, apenas um dos exemplos, é utilizar um driver com transistor bipolar de junção. Você liga o buzzer, o negativo dele no coletor. Tá aí o buzzer. E o legal é que se o buzzer for para 12 volts, por exemplo, você pode aplicar 12 volts aqui e o seu circuito integrado, seu microcontrolador, estará trabalhando em 5 volts, mas ele vai acionar da mesma forma. Então essa é uma estratégia, enviando 5 volts aqui, nível high, você polariza o transistor na região de saturação acionando o buzzer, enviando low, você corta o transistor desligando o buzzer. É assim que você aciona ele com um microcontrolador, apenas uma das estratégias utilizadas. Você pode utilizar também um transistor de efeito de campo, canal N. E aí, nesse caso, não precisa de resistor limitador de corrente, visto que o transistor de efeito de campo é uma fonte de corrente controlada por tensão. Ao contrário do TBJ, que é uma fonte de corrente controlada por corrente. E aí você liga o buzzer direto aqui. Peço desculpa sempre pela letra. Aqui a tensão de trabalho do buzzer. Então, V buzzer, que pode ser 5 volts, 12 volts ou outras. E aqui nesse ponto, nível high, nível low, níveis TTL, você pode trabalhar tranquilamente. Para a aula de hoje é isso. Essa foi a estratégia. Apresentar o buzzer contínuo para quem não conhecia e demonstrar as possíveis soluções para controle dos mesmos para quem gosta de trabalhar com estes dispositivos. Qualquer outro circuito integrado, eu dei exemplo de microcontroladores, mas podem ser outros circuitos digitais que forneçam uma corrente inferior a 50 miliamperes, você pode aplicar esta estratégia dos drivers aqui tranquilamente.
Dúvidas, comentários aqui embaixo e o feedback de sempre. Diga o que está achando de nossas videoaulas para melhorarmos cada vez mais. Esse foi mais um vídeo do curso de eletrônica para iniciantes. Peça o seu like se ainda não clicou em gostei, clique agora. Inscreva-se no canal, botão inscrever-se e marque o sininho. Isso para todos os nossos canais, os outros que estão aqui na descrição também. Nos acompanhe sempre, aqui tem cursos, séries, projetos, tutoriais e muito conhecimento para você, porque isso é engenharia, o uso intencional da ciência. Obrigado por assistir como sempre, nos siga também nas redes sociais. Aquele abraço e até a próxima!